Na verdade, nós conseguimos construir uma grande mentira. E aquilo que nós lemos na comunicação social ou é totalmente mentira ou é uma junção perversa de pequenos fragmentos de verdade. E, ainda recentemente, eu dou este exemplo muitas vezes também, ainda bem que assim aconteceu, porque rendeu muito mais do que ter sido ao contrário. No jornal público, portanto, não é propriamente um jornal, quer dizer, a tiragem não é famosa, mas pelo menos é de dimensão nacional. Há alguém que se dirige ao Presidente da Câmara do Porto, eleito democraticamente, se não fosse, na Presidente, como o energúmeno e os apariguados que lá estão como. O energúmeno. Bom, eu movi uma ação. Ganhei na primeira instância e depois foi à relação do Porto. E no recurso na relação do Porto, a relação diz não. Não, porque quem não suporta o calor não vai para a cozinha. Portanto, o meu amigo meteu-se nessa, que se meteu nessa, agora aguenta, porque isto é liberdade de imprensa e chega ao juiz de escrever liberdade de informação. Ou seja, informaram que eu era um erro. Eu pergunto, bom, e é no patamar do Presidente da Câmara, o que é que ele não achará que pode chamar ao Presidente da República? Portanto, eu pergunto, se numa situação desta, alguém pretende um poder político forte, um poder político credível e gente de qualidade, disponível para uma coisa dessa. E, portanto, ou nós metemos a mão na consciência e percebemos que isto não tem nada a ver com liberdade de imprensa. Liberdade de imprensa é uma coisa completamente diferente. E pressupõe que eu conto com verdade. Posso ter a minha opinião e ao lado escrevo a opinião, mas não de tudo de facto, no interesse sabe-se lá de que é, e é aí que eu digo que a censura antes do 25 de Abril era má, era incorreta, era daquela maneira, e hoje eu tenho muita dificuldade, não sei se é, não sei se é perceber onde é que está ali a seleção que o jornalista, ou pior que o jornalista muitas vezes, a direção do jornal, ou da televisão, seja o que for. E portanto, se nós temos de ter gente de qualidade disponível para ir para a política, nós temos de abrir as portas a estas pessoas, não temos de fechar as portas dizendo vens para aqui para passar este martírio e seres considerado português de quinta, de sexta ou de sétima. Porque isto leva o regime para a situação em que nós estamos. E estamos...